que a gente achou aqui um monte de Asterix. E eles guardam tudo aqui nesses arquivos. É, fala fichário. Sei lá, são esses arquivos. Então tem bastante Asterix aqui no La Redoute, Petrópolis. Vamos ver o que, que a gente acha nesse... Oh, olha, gente, tem Tintin aqui, muito legal. Muito legal. Tintin, tem tudo do Tintin aqui. Ainda tem esse daqui, né? Que é um Tintin. Vou até saber quanto que tá esse aqui, né? Interessa pra gente que isso aqui são todos os Tintins que saíram do jornal Tintin no Brasil, encadernados. Ainda tem alguns Tintins da Record em capa dura. Muito legal, gente. Muito bacana. Olha isso. Um exemplar do jornal Tintim brasileiro, o número 8. A gente achou Asterix em capa dura, ainda da editorial Ibis. Olha só, Livraria Bertrand. Achamos Mortadelo e Salaminho. Uma maravilha, maravilha. R$20. Aqui, mais Mortadelo e Salaminho. Achamos também, ó, Asterix, Obelix e Companhia. Outro Asterix entre os bretões, Asterix entre os belgas, Torpedo 1936. Um exemplar de Tex colorido. Olha que legal. Também tem 13 aqui. Tem Lanfeus, Detroit, o Marfim de Magorramot. Olha que beleza. Tem mais Tex por aqui. Tex. Então é isso, ó. Salada de livros em Petrópolis. Mais alguns Asterix, Histoire de, em francês, A Saga dos Cavaleiros, de Varan e Anjo. Olha isso, gente! Olha que legal! Também achamos Lucky Luke contra Jesse James, 13. E o Bordel das Musas, Grandmir Smudja, da Zahar Editor. Olha isso. Muito legal.